vamos dizer, minhas coisinhas simples, mas é de coração e vai dar pra todo mundo se arrumar os cabelos nesse carnaval, gente. Beijo. Ó, primeiro de tudo, eu quero pedir um like, se inscreva no meu canal e toca o sininho e vamos lá, gente. Vamos mostrar as coisas, gente. Vamos mostrar as coisas. É isso aí, gente. Aqui, nossa, aqui é minha bancada que fica, né? Mas a Ragília tá no meio. Batendo. Ah, não deu certo não, né? Então, aqui fica as minhas duas protonas, né? Eu chamo de cadeira, né? São as cadeiras bem bonitinhas, assim, que dá pra aconchegando, dá pra pessoa se sentar. Ali é minha porta, aí vem... aqui é meu lavatório, a mangueira, né? Que entra água, né, da torneira. Aqui é minhas coisas, né? Que eu coloco meu carrinho de manutenção, que eu chamo perto de mim, qualquer hora. Ali minhas escovas, uma toalha. Aí dentro vai ter, né, escova, não, fivelazinha, tesoura e tudo mais. Ali é o cestinho do lixo. E virando pra cá, tem outra porta do quarto do Jean. Tem esses quadros aí na parede, né, que é a obra do Paulo Henrique. Lá em cima também foi ele que pintou. Aí vem pra cá, é a tomada. Aqui é meu espelho, sabe, gente? Eu tô muito gorda, né? Meu espelho tem uma frase. É dando glória que recebe vitória. Ih, palavra linda da Bíblia. Gostei dessa palavra. Aqui vem, outra palavra, da Bíblia, né? Que eu gosto muito. Entregue o teu caminho ao Senhor. Confie nele. Ele fará. Salmo 37,5. Acho que assim é da Bíblia, né? Aqui é meu certificado, né? Que eu fiz do meu curso, não é isso? Aí vindo pra cá, ali é minha cadeira. A Júlia tá no chão, né? Mas tá não. Aqui é minha cadeira. Jean está aqui do meu lado, que ele tá me auxiliando, né? Ele gosta também de ficar por perto. Jean é um menino especial que tá sempre comigo, sempre. A gente tá todo mundo unido, eu e ele. Somos nós três, nós quatro somos uma família. Sou mãe separada, gente, é isso. Aí vem pra cá, né? Aí tem aqui meu telefone. Tem aqui umas fotos do Paulo Henrique, 2 fotos. Simples, gente. Aí tem aqui o meu contador da internet, meu negócio da internet. Descendo aí vem a tomada com negócio dos fios que só pro telefone e pra coisa da internet. Aqui aquele sonhado violão, né? Que eu tenho, né? Vocês sabem já que eu já fiz um vídeo. O ventilador, né, gente? E os produtos, que ficam, né? Que eu trabalho com meus produtos. E aqui fica as minhas pranchas, meu secador, meus botox, minhas máscaras. Aqui vem também, fica as minhas águas oxigenadas, meus pó, que eu corto o cabelo. Tem também meus potezinhos, né? Tem também um negóciozinho com sal grosso, gente, que eu também gosto, pra espantar as invejas. E pronto. O vídeo de hoje foi esse. Se vocês quiserem deixar o like, um tchau.